Vamos fazer uma meia que é o símbolo? Vamos aí. Então vambora. É a minha vez. Olha o grão. Você tá pronto, meu bem? Você tá pronto? Eu tô. Que bom. Tô sentindo um clima meio estranho. Clima? É, tá meio frio. Uhum. Ok, ok. Tem um lápis roxo? Vamos pro bingo? Vamos. Vamos pro bingo. Já vai começar! Vai ver quem mais pega a gente no bingo.